Olá, combatentes. Cheguei, estou aqui no Mortal Kombat. E agora vamos para a loja. Temos pacote novo disponível. Como eu falei, chegou muita coisa nova. Temos pacotes ótimos. Os pacotes com desconto iam chegar. Ninguém se preparou, ninguém comprou almas. Mas tá aqui. Eu vou abrir. Olha isso, conjunto do Senhor Dragão. Como eu falei, vai ser a festa do Liu Kang. É Liu Kang de todo jeito. Tem uns pacotes aqui que eu acho que ninguém compra isso. Pacote de uma carta com almas. Com mais almas. Com muitas almas. Com almas transbordando. Liu Kang. Brutality da Kitana. Liu Kang Deus do Fogo. Friendship do Iron Black. Dia dos Mortos. Mas o que é mais importante é aqui. Vamos ver o que temos aqui. Olha isso, esse pacote é ótimo. Um dos melhores pacotes que já viu no jogo. Tem 30% de chance de diamante. E esse pacote aqui também. Chance de vir cartas da Torre Lin Kuei. Olha isso. Chance de carta de equipamento de torre. Num pacote por almas. Esse pacote aqui seria horrível se fosse só pelos personagens de ouro. Que não sai diamante. Mas eu vou abrir. Só para poder testar aqui essas cartas. Ver se vem. Porém. Cara, eu nem precisaria abrir. Eu já tô com todos os equipamentos da Torre Lin Kuei no X. Torre Lin Kuei, eu tô tranquilo. Os quatro épicos na fusão X. Então, vamos pra loja do Mortal Kombat. Eu tô fazendo a cripta aqui, antes de abrir pacote. Tô com 8 mil corações. Eu vou comprar todos esses 3 diamantes. E vamos aqui abrir o pacote. Bravo, esse aqui. 20 pacotes. Vou abrir todos. Eu quero Liu Kang do Liu Kang MK11. Será que saiu o Deus do Fogo nele também? Eu vou olhar depois. Tremor, sai Tremor. Scorpion, sai tudo. Esse pacote é muito bom. Esse eu recomendo demais abrir. Ainda tá no desconto. Olha isso. Um pacote de 30% de chance de diamante por 300 almas. O que é isso? Duas vezes essa carta? Não é possível. Bora, cadê os diamantes? Ah, até que enfim, pelo menos um. Círculo das Sombras Sub-Zero. Ainda temos muitos pacotes. Esse eu dei azar demais da outra vez. Agora eu tenho que ir à forra, tirar logo um monte de diamante. Tá saindo só carta de ascensão. Deixe seu like, estou vendendo almas. 30k de almas, 30 reais. 50k de almas, 50 reais. Só carta de ascensão, cara. Que é isso? Esse pacote tá de maquiagem. Olha isso, só personagem de ouro. Tá maquiado esse pacote. Tá mandado. Parece que vem só diamante. Só veio ouro. Vou olhar de novo esse pacote. Tem o Liu Kang 2 do Fogo também. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30% de chance de diamante sem contar esses pedacinhos quebrados, cara. Dá uns 35%. Não tem lógica. Ali na loja aparece 35%, mas eu acho que esse pacote tá uns
10% só. Abri 10, só saiu 1. E não é a primeira vez. Não é só azar. Tô falando. Tá estranho esse pacote. Liu Kang, Círculo das Sombras. Outra carta de ouro. Sem lógica. O ruim é que eles botam limitado. Aí abre o pacote. Vem assim, ó, só ouro. Tá errado esse pacote. Com certeza tem, tá muito errado esse pacote. Não saiu nenhum diamante bom. Nenhum. Cara. Cheio de diamante bom, não saiu nenhum, cara. Não, sem neurose. Cara. Roubadíssimo esse pacote. Não. Tinha chance de sair tudo no pacote. Liu Kang MK11, clássico, Raiden. Não saiu nada. Horrível. Não, vou nem abrir mais pacote, cara. Que isso? Detestei esse pacote. Detestei. Na moral. Deixe seu like. Horrível esse pacote. Valeu, falou e até a próxima.